Bob, vem pra cá, Bob Robson. Olha, eu conto pras pessoas sempre. Essa semana eu falei, eu digo, olha, existiu o carnaval das classes produtoras que o Bob ia cantar, dava 30, 40 mil pessoas, os artistas da terra. Não existia celular e não precisava trazer atração nacional, não. Era ele que levava 30, 40... O povo queria quebrar o muro do clube. Bob Impacto Musical. Que momento maravilhoso. Maravilhoso. Está na memória de todas as pessoas do Piauí. Quem é piauiense raiz... Você sabe. Está na memória dessa pessoa. Isso é maravilhoso. Não é verdade? Fico feliz porque onde a gente passa, a galera ainda recorda muito. É, classes produtoras, Bob Robson, Impacto Musical. Dava 30 mil pessoas por noite. Não existia essa história de internet, nada disso. E nem precisava trazer artista de fora. Porque hoje, para fazer um show, trazer os artistas é de fora. Aí também o dinheiro vai todo para fora. Não, e os daqui, quando convidam, daqui é que a gente vai de graça. Aí eu não acredito, não. É verdade. E onde é que está a cultura desse estado? É incrível. A gente está tentando mudar essa realidade. Mas a cultura do Piauí. Mas é incrível. Como é que a cultura do estado faz... Não, eu não me conto... É verdade. Tenho 40 anos de carreira. Isso é um depoimento fortíssimo seu. Pergunte para qualquer artista. E tem mais, quando eles contratam, por exemplo, nada contra o Wesley Safadão... Não, nada contra! O Wesley Safadão é 500 mil, 1 milhão de reais. Você quer abrir um show do Wesley? A gente vai te dar mil reais e ainda passa ainda... um século para receber. É por isso que não vão... Olha, é ridículo. Muito. Isso é ridículo. Isso é falta de amor próprio ao seu estado. E os shows dos artistas do Piauí, Mariano, não deixam nada nunca a desejar a nenhuma banda nacional. Banda maravilhosa. Olha, eu vou te contar uma coisa. Tu me conta uma história dessa, eu fico com vontade de desistir. Não, mas não desista, sabe não. Sabe por quê? Porque você sabe que 29 anos eu vivo trazendo vocês e badalando e trazendo os artistas do Piauí. E eu sempre digo que eu não coloco o artista do Piauí como pano de fundo. Eu boto ele na frente e eu que fico atrás. Quando eu escuto uma história dessa, eu digo, então não está dando certo. A gente não pode continuar. Gente, nós temos que valorizar os nossos artistas. Nós temos que valorizar o Piauí. Tudo que é nosso tem que ser melhor. Sabe por que o Ceará deu certo? Que lá no Ceará, primeiro eles, segundo eles, terceiro eles, quarto eles, quinto eles, até a décima vez. E se tiver a 11, é eles de novo. Na Bahia também é assim. Eles não dão oportunidade a ninguém de fora. Pernambuco no Piauí também é assim. Só dão uma oportunidade ao povo de fora. Vamos acordar, Piauí! É verdade. Canta aí pra gente. Vambora, Teresina! Bora! Canta lá. Solta reggae, aí. Reggae! Bora, Teresina! Aumenta o som, DJ! Ei! Isso é reggae! Hey. One belief in love. Ah, crazy! I could have been baby crazy in love. Take it easy. Calm down, stop crazy. Don't stop with me. Calm down, resolve when sweet. Turns away with the love. With the love, she make me reach a song. She make me cry now, darling, darling. She make me cry now, oh, she's my mind. She make me cry now, darling, darling. She make me cry now, oh, she's my mind. She make me reach a song. Bora! Reggae! Rastaman! Programa do Mariano, meu rei! Ah,
crazy a girl store. I can't sleep and stop, baby, crazy in love. Take it easy, don't ever stop, way sweet. Just I can't see. Crazy ray, crazy love, mommy, crazy star. Tender ray, on the run, she make me reach and song, she make me cry. Darling, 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 she make me cry now. Oh, she's my mind. Eu tenho certeza que as pessoas em casa estão felizes. Deus. Vem mais no programa. Com certeza. É maravilhoso. Obrigado, Mariano. Você obrigado. Faz um programa também, né, na TV Assembleia. Né, mandar um beijo para todos aqueles que fazem a TV Assembleia. Eu tenho um carinho especial por todos. E você também faz rádio, né? É, exatamente. Atualmente estou fazendo a Rádio Assembleia de 8h30 às 10h30 toda noite. Sim. E o programa Criatividade, que é um programa que fala de arte, cultura, música, dança. É, gravo na quinta e vai ao ar durante a semana. Olha que bacana, eu fico feliz. Muito legal. Aqui, um beijo no teu coração. Mama, olha, deixa eu mostrar aqui. Mostra. O ícone do reggae. É eterno, né? Esse aqui é o cara que comanda todos os movimentos do reggae. É, sim. Bob Marley. Maravilhoso. Vai reggae, vem reggae, mas tem que ter Bob. Fica ali, fica mais um pouco. Você sabe que eu tenho um carinho especial obrigado, por você. Obrigado. Sabe? Sou eternamente grato a você pelo espaço que você abre, tanto a mim quanto os outros artistas que vêm aqui. Mas aqui eu estou aqui para isso. No dia que eu não puder fazer isso, eu fico lá em casa. Amém. Isso é pedra! A galera gostou desse som, viu? I believe in love. A crazy girl. Baby, crazy in love. Take it easy. Don't ever stop when sweet. When sweet, tears away, crazy love, no my business love. Tender ray, easy love, she make me reach a soul, she make me cry night. Darling, darling, she make me cry night. Warm trees, my mind, vai Mariana. She make me cry night. Darling, darling, she make me cry now. Palm trees, my mind, she make me reach and sigh. Woo! Isso é pobre! Alô, terapia! Alô, terapia! Amanhã, hein? Mariana e o reggae. I can't see. How can we and we, baby, crazy in love.
take it easy. Assim, Mariana, vai. Can't be stopped. Vem, me, lindo, lindo. One slide, conheci. She make me cry like darling, darling. She make me cry like warm, she's my mind. She make me cry like darling, darling. Oh, querido. She make me cry like warm, she's my mind. She make me resist. Sabe quem te mandou um beijo? Diga. Ney Araújo, lá do Terapia. Diz pro Mariano que eu mandei um beijo. Super cantor. Rock. Beleza, na veia. Legal, né? Amanhã a gente vai estar lá no Terapia. Onde é? Conta pra gente. É, do Terapia, ali na Zona Leste. O primeiro Tere Roots de Teresina com Bob Robson a partir das 4 da tarde. Vai ser lindo demais. Onde é que demais. Fica aí pra gente, cara, pra situar melhor aí? Fica bem pertinho ali do Ibama. Chegou no Ibama, perto do Ibama. Já tá no Terapia. Hã? Planalto e Niga. Planalto e Niga. Mariana, eu tenho uma agenda. Menino, mas olha a carteira. É, eu tenho uma agenda de shows. É tudo. Inclusive hoje tem show. Olha, tem muito. Pois vamos embora. É a cola dele. Circuito Nacional de Reggae hoje. Ali é no Espaço Cultural Osório Júnior, tá certo? Ah, centro de Teresina. Amanhã no Terapia. Ah, vai ser super bacana a partir das 4 da tarde. Aí dia 26 eu vou estar na cidade de Pedro Laurentino, sul do estado. Opa! Agosto, dia 4, na cidade de Capitão de Campos. Muito aí bem. No dia 11, Clube das Alpes, a Festa dos Papais. Dia 16, aniversário de Teresina, 16 de agosto, aniversário de Teresina, no Espaço Cultural Ar Livre. Ar Livre! E em setembro, no povoado Campo Grande, município de Timon. Olha, a agenda tá boa. O reggae tá voando, alguém, cara. Alguém tem que trabalhar na família, é, né? É, afinal de contas, tem que entrar um money pra Bob, com licença. Porque aí, Mariana, se não entrar o aqué, como é que vai fazer comida boa? Não pode. Como é que vai fazer o cuscuzinho de manhã pra dona Conceição? Mandar um beijo pra Conceição. Quantos filhos? Eu tenho dois filhos e dois netos. Tu tem dois netos dois já? Netos, um 16 e o outro há 4 anos. Olha que quatro legal. Aninhos. Vicentão, um beijo, Vicente. Valeu, Matheus. Olha, mas quando eu vejo aquele Bob lá das classes produtoras fazendo o maior carnaval que o Piauí já teve. Maravilha. Tu tá a mesma coisa, cara. Cara, incrível. Não mudou nada. Eu acho que isso é você não ter muita preocupação com o amanhã. Não se preocupa não, né, Mariano? Vamos vivendo a vida. Mas é porque o amanhã não é nosso, é de Deus. Nossa. As pessoas têm uma mania de se preocupar. Amanhã, o que eu vou comer amanhã? Espera amanhã que chega. Chega. Né, Mariana? É ter fé. É. Senta aqui, é bom estar contigo.